entren los dos. Buenos días, damas y caballeros, damos inicio a la presentación del primer premio internacional de turismo Álvaro Núñez Cabeza de Vaca. Agradecemos la presencia de las autoridades, a su excelencia la ministra de turismo doña Marcela Basile Lupo, a la secretaria estadual de turismo del estado de Paraná, la señora Valeria Mariotti, al presidente del Consejo Municipal de Turismo de Código Azul, el señor Liceo Santos Contur, al presidente de la Asociación de Agentes de Viajes de Brasil, el señor Felipe González, un saludo especial al cuerpo diplomático presente en esta mañana, así también a los representantes de las distintas instituciones presentes, representantes de la Gobernación del Alto Paraná, de la Municipalidad de Ciudad del Este, Hernán Darias, al presidente Franco, Minga Guazú, de la IPUBI Nacional, representantes de la Policía Nacional, de la Dirección Nacional de Transporte, Aduana, Navegación y Puertos, Migraciones, asimismo a los representantes de agencias de viajes, hoteles, empresas y gremios del sector. El primer premio trinacional de turismo Álvaro Núñez Cabeza de Vaca es un reconocimiento a empresas y personalidades del turismo que se destacaron en el año 2015 con proyectos e iniciativas que contribuyeron al crecimiento del sector económico más importante de la región. A continuación, las palabras de bienvenida de su excelencia, la ministra de Turismo, la señora Marcela Basile Lupo. Sino recibirles aquí en esta casa, en el Convert. Muchas gracias por el apoyo al Hotel Convert. Hoy nos une un motivo muy especial, aparte ya lo expresado por Clarita, de conocer las bases y condiciones de esta iniciativa muy importante, cuyo objetivo es destacar a los desarrolladores, a los que apoyaron el desarrollo y la promoción no solamente del Paraguay, sino también a los que apuntan a destacar esta triple riquísima región trinacional en el entorno regional. Muchas gracias Paula, Valeria y Liceo, y pido un aplauso especial porque hoy Paula está de cumpleaños. Así que... esa la característica primordial de nuestro país, hacer sentir al turista, al visitante como en casa, esa hospitalidad que nos reconoce. Muchas gracias Magda por estar presente. Magda trabaja en la municipalidad, pero apuesta al turismo no solamente regional, sino apuesta al turismo a nivel nacional. Muchas gracias a la Verde, también Tecubi Nacional contribuye de manera significativa con nosotros en posicionar a nuestro país y en trabajar la imagen del país, aparte de ser un producto turístico. Recordemos algo que ocurrió a poco menos de un mes y medio de iniciativa de Paraguay. Paraguay tiene la presidencia pro tempore y ha firmado con los ministros de turismo de Brasil, de Argentina y yo misma de Paraguay la declaratoria de la triple frontera de interés turístico trinacional. Para que sirva de marco en el desarrollo del proyecto y del crecimiento en conjunto. No nos sirve de nada crecer provenientemente de un lado de la frontera y al otro lado no poder estimular la demanda y la oferta turística. Cuando crecemos en turismo, es porque hemos desarrollado fuertes lazos y desarrollado productos turísticos en conjunto. Eso, más allá de trabajar en más de un país, es responder al sector privado que invierte en la región. Hay una gran responsabilidad de nosotros, Brasil. Por eso es que creo que es el momento ideal para destacar al sector privado y en base a todas las categorizaciones y los premios que ellos van a estar mencionando, de incluir a personas innovadoras, creativas y que apuestan
al turismo en el mejor momento que tiene esta gran región. Así que muchas gracias por estar aquí y que disfruten toda la presentación que les harán los amigos y compañeros de Foz de Iguazú. Bueno, gracias. Señora Fernanda Frédigo, directora ejecutiva del Instituto Polo Internacional de Iguazú, nos realizará la presentación del Premio Trinacional de Turismo. Bom dia a todos. Ministra, obrigada pelo carinho do meu aniversário. Eu falo que o melhor presente de aniversário é poder realizar uma ação em parceria com os três países. Antes de falar do prêmio, eu gostaria de falar um pouquinho do que é o Instituto Polo Iguazú. O Polo é uma ONG, uma entidade sem fins lucrativos, que nasceu lá em 1996 de uma iniciativa de empresários, de pessoas do Brasil, da Argentina e do Paraguai. Então, muitos aqui podem ou ter feito parte, ou conhecer alguém que fez parte do Instituto. Nós realizamos uma série de ações em parceria, como o projeto EDTI-UI, que ele trabalhava com as escolas, com as crianças das escolas dos três países. Foram pelo menos 17 mil crianças trabalhadas naquele período pelo projeto, crianças da Argentina, do Paraguai e do Brasil. Nós também fizemos o guia turístico internacional, o primeiro guia que reunia os três países num lugar só. E o Polo nasceu com essa filosofia, então o DNA do Instituto é da integração internacional, porque nós entendemos que nós não somos um, nós somos três. Então a influência que tem uma cidade com a outra é muito forte, né? Nós dependemos um dos outros. E o turismo talvez seja uma das formas mais amenas, mais doces, uma das melhores formas de nós nos integrarmos. Porque o turismo promove a cultura de cada país, o turismo promove a união dos povos. Então, por acreditar isso, que o povo vem já há quase 20 anos, eu também estive completo 20 anos, trabalhando com a integração dos três países. Esse prêmio nós entendemos como uma forma de concretizar a integração dos três países, porque nada melhor do que você comemorar e confraternizar com os seus irmãos, né, com os nossos irmãos de fronteira, para a gente se integrar, porque muitas vezes nós nos unimos apenas para tratar de assuntos difíceis que nós temos que encontrar na fronteira, ou contrabando, ou problemas na ponte. Então a gente sempre está se unindo para resolver problemas, e eu acho que cada vez com mais facilidade nós temos feito isso. Mas por que não nós nos reunimos para celebrar o que nós temos de bom? E outra coisa que eu acho importante e relevante quando a gente homenageia alguém, nunca homenagear quando essa pessoa já foi, né? Normalmente o poeta, o pintor, ele vira uma celebridade depois que ele já foi. Então a ideia do prêmio é para homenagear as pessoas que estão hoje aqui fazendo a diferença na nossa região. Essa é a proposta, por isso o prêmio é levado com tanta seriedade. Os critérios, as avaliações, nós pedimos e tivemos o apoio de todos os órgãos oficiais. A Senatura é o coração aqui do turismo, então sem eles com certeza a gente não conseguiria fazer. E a ideia é que esse prêmio ele vai se consolidando, vai melhorando, a gente vai ter muito a melhorar. Esse ano é uma experiência, a gente também está aprendendo. Mas a proposta é a gente homenagear quem está aqui hoje, arregaçando as mangas e fazendo acontecer. Então vou explicar um pouquinho mais, vou entrar um pouquinho mais agora o que vai ser o prêmio Álvar. E uma das ideias é que a comunidade se envolva. Então a gente começou aí com homenagem à cabeça de vaca. Também começamos com homenagem póstumas, né? Já foi. Mas eu acho que ele foi um ícone importante, pensando no principal atrativo aqui da nossa região, né? Que são as cataratas. Aqui, para vocês terem uma ideia de quem são os parceiros que estão apoiando, só tem gente séria que faz trabalho com você. Então aqui são alguns parceiros, já estão se agregando novos parceiros, novos apoiadores ao projeto, mas é uma realização dessas entidades que estão colocando a mão na massa agora para esse projeto acontecer. Ano passado nós tivemos uma experiência no Instituto, uma primeira experiência de organizar um prêmio, que foi o prêmio 100 anos do turismo. Então Foz comemorava o seu centenário, nós fizemos todo um resgate histórico, quem foram essas pessoas construíram o turismo em Foz, porque o turismo em Foz tem a idade da cidade, praticamente. A cidade sempre teve um apelo turístico. Então foi emocionante, né? A Vicéria e a Valéria estavam lá.
Nunca nós conseguimos reunir, tinha pessoas de 90 anos de idade lá. Pela primeira vez sendo homenageados, foi muito emocionante. Então, as pessoas choravam, levavam a família. A gente nunca mais ia conseguir reunir essas 100 pessoas de novo. Então, foi muito bacana e esse prêmio motivou nós realizarmos o prêmio Cabeça de Vaca esse ano. Mas a gente pensou, poxa, está faltando alguma coisa, está faltando a gente no Paraguai. Então, vamos agregar os nossos parceiros aqui da fronteira para o prêmio desse ano. Então, como que o prêmio funciona? Nós criamos um site que se chama premioalva.com. Nesse site tem em português e tem em espanhol. Nós criamos três categorias para as empresas, quatro categorias para as empresas e para as entidades que têm alguma atuação na região. Então, vai acontecer paralelamente no Brasil. No Brasil, nós encerramos na segunda-feira, no dia 30, as inscrições. Então, tudo que vai acontecer no Brasil, na Argentina e no Paraguai, é a mesma coisa. Então, no Paraguai vão ser eleitas uma empresa que tenha compromisso ambiental. Então, ela vai ter que se inscrever dentro do site, tem uma ficha, ela tem que preencher essa ficha e colocar lá quais são os projetos que ela tem dentro da sua empresa, de economia de água, de economia de energia, tudo que tiver relacionado com compromisso ambiental, ou compromisso social, ou projeto de inovação ou de integração. Então, são essas quatro categorias que o prêmio vai entregar para alguma empresa. No Brasil, a gente teve aí um número bem significativo de empresas, foram mais de 15 empresas que se inscreveram, mas só uma que vai ganhar. E são jurados externos que vão fazer essa avaliação, porque senão, assim, a pessoa daqui, ela conhece, ela tem mais carinho por um projeto ou por outro. Então, a gente está escolhendo pessoas de fora, elas não vão saber qual é a empresa, a gente tira o nome da empresa, só deixa a história, só conta, só traz os dados que a empresa escreveu. Isso depois vai gerar o resultado final. Então, na categoria compromisso ambiental vai ganhar uma empresa, compromisso social com outra empresa, inovação e projeto de integração. O projeto de integração é um pouco diferente. Vai ganhar apenas uma empresa ou uma instituição dos três países. Porque é aquela empresa ou entidade que realiza um projeto que promove a união da região de fronteira. Tá? Então, nessa categoria que vai ter um vencedor só dos três países. Nas demais, nós vamos ter uma empresa no Brasil, uma na Argentina, uma no Paraguai, que vão ganhar na categoria compromisso ambiental, social e inovação. Tranquilo, gente? É aqui? Quem tiver dificuldade para se inscrever, nós temos uma equipe à disposição para ajudar. Muitas empresas a gente foi até lá, sentou, porque nós sabemos que o dia a dia das empresas é muito corrido. Né? Isso é uma coisa que foge da rotina. Então a gente vai lá, senta, ajuda, tira as dúvidas. O mais importante, gente, do que ganhar o prêmio é fazer parte, é construir essa história. O que nós queremos depois? Juntar todas essas histórias, todos esses cases que forem trazidos pelas empresas e criar um livro com boas práticas do setor de turismo da nossa região. Porque eu me emocionei quando eu comecei a ler as fichas das empresas do Brasil que se inscreveram. A gente não tem ideia, quando você vê um hotel como esse, o que essas empresas fazem. Elas simplesmente não fazem feijão, arroz, que é dar uma boa cama, dar um bom serviço. Elas fazem muito mais. Os projetos sociais e ambientais que tem por trás dessas empresas são fascinantes e são coisas para a gente se orgulhar. Mas muitas vezes ficam só dentro da empresa. Então a ideia do prêmio é levar isso para a comunidade conhecer e depois criar um livro ou a gente vai deixar disponível no site para que mais pessoas conheçam e compartilhem. E estimular com isso a troca de experiências entre os países. Então, de repente, um hotel aqui se inscreve, conhece alguma ação que é feita por um hotel lá na Argentina e fala, poxa, eu também posso fazer isso no meu hotel. Então, a ideia do prêmio é também estimular o benchmarking, a troca de experiências entre as empresas da região. E a outra categoria do prêmio é para as pessoas físicas. Eu brinco que no Brasil acho que tem muito mais gente brigando por um título, porque no Brasil vão ser 10 pessoas homenageadas e no Paraguai vão ser 5 e na Argentina vão ser 5 pessoas. Foi uma decisão tomada dentro da comissão organizadora, a gente conversou com os pares. Não, a gente está começando ainda no Paraguai e na Argentina, então vão ser 5 pessoas homenageadas. E como que a gente optou? Como é que você vai homenagear 5 pessoas aqui no Paraguai? Voto popular. Essa foi a nossa escolha. Até para ter um termômetro de como que a comunidade está percebendo a atuação dessas pessoas que trabalham no setor de turismo.
Assim, é bem difícil na hora de decidir esse tipo de coisa, porque como você comete uma injustiça ou uma injustiça na hora que você joga um voto popular. Então vai ser um aprendizado também para a gente fazer essa opção do voto popular. Então qualquer pessoa da comunidade pode entrar no site, ela vai ter que falar o nome completo de quem ela está votando, para quem ela está votando, qual é a atividade, que função essa pessoa exerce e o que, que motivou ela a votar nessa pessoa. Então, assim vai ser que vai funcionar. A pessoa que receber mais votos vai ser a vencedora. Claro que depois, a gente, dentro da comissão, a gente vai avaliar se está correto, se está certo, se está justo. Porque a gente sabe que o papel aceita qualquer coisa, né? A gente pode colocar qualquer, escrever qualquer coisa ali. Então, a gente checa essas informações e nós vamos fazer igual ao Oscar. Tá? As pessoas só vão saber, na noite, quem são os vencedores. Para criar uma expectativa e porque a gente quer levar o maior número de pessoas possíveis para esse evento. As pessoas participam, o evento é para elas. Então vai ser a noite do Oscar, do tapete vermelho. A gente vai lá levantar e ver quem foram os vencedores do prêmio de 2015. E depois terão muitos outros que a gente pretende continuar. De repente, um ano a gente faz aqui no Paraguai, outro ano a gente faz na Argentina. Mas a proposta é que a gente comece com esse prêmio e que tenha continuidade aí para os próximos. Né? Quando eu fizer 40 anos, a gente vai estar com o prêmio ainda. Né? Gente, eu acho que o prêmio era isso. E o que é? Com o prêmio, a gente vai captar recursos, vai captar patrocínios para fazer o prêmio acontecer. Então, se o prêmio gerar resultados, a gente espera que ele gere muitos resultados, com a venda de ingressos com os patrocínios, nós vamos destinar esse recurso para o projeto Centeno Jovem. Nós temos no Brasil o projeto Trilha Jovem Iguaçu, que no ano que vem completa 10 anos. Nós vamos já ter formado 1.000 jovens por esse projeto. Esse projeto, eu brinco que ele enche o nosso coração, porque nós conseguimos transformar a vida de adolescentes que estão numa situação de vulnerabilidade social, que a gente sabe a realidade da nossa fronteira, como eles têm acesso a tudo que tem de errado, né? Então, como é que a gente resgata esses jovens e dá uma oportunidade de trabalho para eles no setor de turismo? Então, nós já realizamos há 10 anos esse projeto no Brasil e estamos no namoro aí com o Paraguai e com a Argentina para a gente trazer o projeto para cá também. Então, a ideia é que com o recurso a gente possa dar uma força, né? A Magna também está aí, nos ajuda com o Sendero Jovem, é trazer, plantar essa sementinha do Sendero Jovem em Cidade do Leste e também na Argentina. Ah, o resultado do projeto também é voltado para uma causa social. Eu acho que isso já é uma motivação também para vocês participarem. Tá? Gente, eu nem tive aqui a apresentação. Eu só vou deixar depois o site do prêmio, que é premioalvo.com, para que vocês entrem, acessem. Lá tem toda a explicação das categorias, quais são as exigências, os prazos todos, para que vocês possam participar e disseminar a ideia. Tá? Esperamos ter aí 10, 20, 30 projetos inscritos no Paraguai. Eu acho que o Paraguai tem feito um trabalho fantástico, o ministro na área de turismo. Está cada vez mais junto, a gente tem conseguido fazer um trabalho cada vez mais junto com o Brasil e com a Argentina, porque nós sabemos que a gente precisa manter o turista mais tempo. Isso é bom para todo mundo. Quanto mais coisas estiver no Paraguai, melhor. Quanto mais coisas estiver na Argentina, melhor. A gente precisa que o turista venha para cá e fique uma semana. Não dois ou três dias e sai correndo como tem acontecido. Né? E a gente vê hoje os países que têm o turismo consolidado, são os vizinhos que se visitam. Né? Se a gente olhar para a Europa, é o alemão que vai para a França. E por que a gente não faz isso também? Né? Então, quanto mais próximo a gente estiver, quanto mais ações a gente estiver em conjunto, melhor vai ser para todos. Tá? Então, obrigada ministra, obrigada senador pelo apoio, por acreditar no projeto, e a gente espera contar também com a participação de todos vocês, de toda a comunidade. Tá? Muito obrigada. Estou à disposição para qualquer dúvida. Agradecemos también a nuestros invitados.
forman parte de la mesa. Entonces, les agradecemos a todos. Muchísimas gracias por acompañarnos en el día de hoy en nombre de la Secretaría Nacional de Turismo. Y como mencionaba la señora Fernanda, es bueno recalcar que a nivel país, la Secretaría Nacional de Turismo viene trabajando el proyecto Turismo Joven. Ya se han desarrollado varias actividades del Alto Paraná, por lo tanto, como aporte de todo esto que va a ir juntándose a nivel de los tres países, Trillas Joven, que tiene el Puerto Iguazú, Sendero Joven en Puerto Iguazú, y Turismo Joven en el lado paraguayo. Entonces, eso va a redundar en beneficio de los jóvenes alto paranaenses que ya vienen trabajando en este proyecto y, bueno, seguir creciendo y apostando al turismo, por sobre todas las cosas que tienen que hacer. Era esa aclaración de la comunidad. Gracias a todo el equipo de evento ALDA y con mucho gusto. Ya ahora conocemos todas las cláusulas que tenemos que ir completando y ya empezar a posicionar los nombres y hacer que esto sea divulgado y coronar con el éxito deseado el 27 de noviembre en la cena de hoy. Me levanto de nuevo para los que se han sumado. Este nuevo espacio, muchas gracias por haber venido y comentarles que para nosotros es muy importante estar aquí, no solamente para socializar algo que hemos trabajado desde hace mucho tiempo, desde hace muchos meses, sino también para mencionar y recordarles que cada región del país es muy distinta, y eso lo habrá visto bien el consultor. Nuestro país es cierto, poco más de 400.000 kilómetros cuadrados, pero sin embargo cada región tiene una personalidad y una manifestación en productos turísticos muy distinta a las otras regiones. Y cuando trabajamos, la Secretaría Nacional de Turismo trabaja las políticas públicas en materia de turismo, no trabaja exclusivamente para Asunción y la capital. Nosotros tenemos la prioridad de ver el potencial de cada región, de cada ciudad, trabajar en conjunto con el sector privado, con la fuerza local, con las municipalidades, con las gobernaciones, de trabajar en conjunto el desarrollo turístico. Las situaciones son distintas y debemos abordar las necesidades de manera distinta. Y eso no podemos hacerlo solos. Trabajamos con el sector privado. Las autoridades estamos de paso, ¿no? Las instituciones van continuando las políticas públicas, pero en realidad el verdadero motor del turismo, una industria altamente dinámica, es el sector privado. Son ustedes los propietarios de empresas que apuestan al turismo. Entonces, el consultor hoy van a encontrar muy interesante su presentación. Él ha hecho un estudio exhaustivo de todo el país y hoy está arrojando ya los resultados. Y cuando trabajamos en un plan de marketing, hablamos de cómo mostrar nuestro país a nivel internacional, pero también a nivel nacional. ¿Qué tiene nuestro país? ¿Cuáles son los ejes estratégicos en los cuales todos juntos tenemos que trabajar? Y cuando trabajamos juntos para lograr la meta estipulada, créanme, trabajamos mejor y optimizamos mejor los recursos. Descubrir el potencial de cada región y trabajar en consecuencia es lo más importante que hoy nos une. Pero recuerden, no podemos hacer sin el apoyo. Y para que ustedes apoyen, deben saber, deben conocer todo el proceso en el cual estamos trabajando. No sirve de nada que nosotros enviemos, ese ha sido más fácil, enviar, pendrive, un CD, informaciones, manuales impresos. Pero si no conocen el porqué, el para qué de todo este trabajo, no van a poder empoderarse del mismo. Entonces, poder encontrarnos con ustedes cada mes es muy importante. Ya les mencionaba algunos, y Dori y Sofía van a estar coordinando. Próximamente vamos a realizar aquí en Ciudad del Este o en la ciudad que sea, un encuentro regional, Rueda de Negocios Workshop, encuentros B2B, oferta-demanda del país.
Tenemos que borrar las fronteras de este gran país y que todos los operadores mayoristas, todos los agentes de viajes registrados, debidamente registrados en la Senatur, deben conocer toda la oferta turística del país. Las agencias de viaje deben ver un negocio el vender la oferta turística de su país. Esos son los paradigmas que tenemos que ir rompiendo. Y eso solamente se trabaja en equipo. Y nosotros, Senatur, estamos especializados en trabajar en equipo. Y para trabajar en equipo necesitamos la opinión de todos ustedes. La incorporación y el empoderamiento del sector privado en todas las tareas y los resultados que estamos saboreando. El éxito es de ustedes, ¿no? El trabajo es de ustedes. Y el beneficio de trabajar en esta industria dinámica, que es el eje estratégico de esta gran región, es la prioridad. Y aquí estamos, ¿no? Así que yo les deseo que, espero que aprovechen todo lo que el consultor les va a presentar. Vas a encontrar un equipo de trabajo muy interesante aquí, una dinámica y una personalidad interesante, ¿eh? El sector privado y una madurez en esta gran región. Sepan ustedes que hemos presentado este plan de marketing el día lunes en la ciudad de Encarnación para toda la región de Itapúa. Y mañana estaremos presentando en la capital del Paraguay. Así que para nosotros hoy estar aquí con ustedes era una prioridad y aquí estamos, ¿no? Así que aprovechen y que se surtan todas las informaciones gracias al consultor. Como parte del financiamiento obtenido del Banco Interamericano de Desarrollo, la elaboración estuvo a cargo de la empresa THR. El objetivo de este plan es promover mundialmente, a través de estrategias y de planes operativos necesarios para impulsar esta actividad, mediante la imagen de mercados metas. Asimismo, tiene como visión aumentar las llegadas internacionales con motivos vacacionales y de ocio. A continuación, la presentación del plan de marketing a cargo del consultor Mariano Arana. Por tanto, permítame que les hable de vivo voz. Primero que nada, buenos días a todos. Encantadísimo de que estén aquí. Gracias, también agradecido de que estén aquí. Y para mí es realmente es un motivo de satisfacción, porque miren, yo estuve aquí, Ciudad del Este, y en otras ciudades de Paraguay, en. No recuerdo bien si fue en el año 89, 90, 91, pero fue en aquella época. En una edición de la Organización Mundial de Turismo, con el objetivo de identificar las necesidades de Paraguay en marketing turístico. Fíjense ustedes, como antes del destino, los 25 años después, estoy aquí presentando un plan de marketing turístico. Ha tardado 25 años, pero aquí está. Ya que es realmente un resultado. Bien, pues miren, es imposible cuánto tiempo disponemos. Una hora y media. En ese tiempo es imposible presentarles todo el plan en detalle, lo que varía más tiempo. Por tanto, hoy es una síntesis. Es una síntesis bastante rápida de cuáles son las principales. El contenido principal, la principal propuesta de este plan. Solo como información, ustedes han oído hablar de que hay una empresa que se llama THR, ustedes dirán, ¿y quién es esta empresa? ¿Cuáles son sus credenciales para que yo me crea o yo confíe en el trabajo que han hecho? Pues miren, es una empresa española basada en Barcelona con más de 35 años de experiencia en el sector turístico, especializada en turismo, nada de otras cosas, solo turismo. Y en esos 35 años hemos trabajado para una enormidad de destinos, sea a nivel de país, de región, de ciudad, de estado, de provincia, etc. Aquí solo algunos ejemplos
de ello, y como ven, en Latinoamérica hemos trabajado para prácticamente todos los países, incluidos los vecinos más cercanos, como son Argentina, Brasil, Uruguay, etc. Por tanto, confíen en que por lo menos algo de experiencia tenemos. Bien, pues, plan de marketing. Plan de marketing turístico de Paraguay. ¿Y qué es un plan de marketing? O sea, se oye hablar de marketing, de plan de marketing, y al final, ¿qué es? Al final, un plan de marketing no es más que dar respuesta a tres preguntas básicas. Después hay subpreguntas, pero las tres principales son estas. ¿Qué es lo que quiero o puedo vender? Yo, empresa, yo, destino turístico, yo, ciudad. El cliente determina el tipo de producto o el tipo de servicio que puedo vender. No puedo vender de todo a todo. El café grande, etc. Pero eso son sobre, estas son las nuevas.